da Viola e Prosa, minha gente. Que programa que eu gosto. Maravilha poder estar aqui toda terça-feira. Ô, vovô, dá uma ajeitada no sofá aí, espalha a sala que a turma vai querer dançar. Porque o cantador que tá aqui hoje é bom demais da conta, viu? A vovó vai fazer aquele bolo de fubá, aquele cafezão quente que nem tem lá pras bandas de Ubirajara, né? E nós vai apreciar junto. Eu fico vendo ele cantar daqui e vocês vão ficar vendo cantar aí pela televisão, aqui pelo nosso YouTube, pelo Facebook da Top FM Bauru. E você que tá na estrada, que tá na rua, ou tá namorando naquele escurinho, você pode colocar o radinho na Top FM, né? Umas modas boas vai tocar, vai ter aquelas modas que dá pra beijar, né? Vai ter aquela... Vamos parar. Tá bom já, né? Beijar já tá bom, né? Então tá bom, gente. Programa mais uma vez oferecimento de Top FM Bauru e Jornal da Cidade de Bauru. Hoje, no segundo tempo, nós vamos ter entrevista. Eu tô com dois caboclos bão de prosa aqui, viu? Arrumei uns caras que mentem igual eu. Não tem jeito de não escapar. A coisa aqui hoje vai ser boa demais. Eu tô recebendo meu amigo, o Mauro Belo, ele não vai falar agora. E o Chico Cardoso. Os caras são bão do rádio. Vai bom pra valer. E tem um amigo nosso que tá ali apreciando, sentado no sol, na sala de estar ali, né? Tomando um uísque, né? Aquele com as duas pedrinhas de gelo, aquele que faz aquele barulhinho clé-clé-clé no copo, é o nosso amigo Ney Santos. Sabe quem é o Ney Santos? O Ney Santos é o cara que tem aquela loja ali na Gustavo Maciel, o cara que, ó, você que gosta de CD, você que gosta de vinil, compacto duplo, simples, vitrola antiga, rádio antigo. Gente, tem o que você quiser lá, viu? Tem o que você quiser. É ali na Gustavo Maciel, 640. A loja chama Curioso. Olha só, é brincadeira um negócio desse? É bom demais da conta, né? Mas vamos começar o programa, meu amigo? Vamos lá, caçador. Eu tô recebendo bom aqui demais. O meu amigo hoje, o meu amigo Gustavo Moterani, né? Bom demais. Primo do Rodrigo. Primaço. Primaço. Do... Outro dia o Rodrigo puxou o saco seu lá na Record. É mesmo? Ô, Rodrigão, você não falou de mim, você falou só dele, meu. É, que negócio é esse? Teve no meu show sábado, então, ele, Edivelis, ele tá gostando dele, mesmo, hein? As meninas. Olha que maravilha. O Rodrigão é um grande cara, né? Ah, ele é um maravilhoso. Um né? cara maravilhoso, um cara que sabe fazer o programa, sim. Colou certinho. Poxa e ninguém vida. Rouba o lugar dele. Não, de maneira alguma. Mas, meu amigo Gustavão. Diga lá. Você já sabe, né? Que passou da porteira pra dentro, nós, ó... E eu, toda vez que eu venho aqui, eu saio frouxo de tanto que eu canto, rapaz. Arranha as costas do cara, né? É, mas tá vai bom demais. Arranca o couro mesmo, hein? É sempre uma satisfação grande poder participar do seu programa agora. Você é dos nossos, é né, é o primeiro meu? Aqui com a Top FM que eu venho, né? Primeiro com a Top então, FM. Então, um abraço aí pra todos os ouvintes da Top FM. E da, do programa Viola e Prosa. Ó, e tem um detalhe, você que vai fazer anúncio de rádio, ô meu, tem que ser comigo, na Top FM, você fala com o caçador, eu dou a ficha direitinho pra você, você vai lá na rádio conversar com a pessoa, vai ter um plano adequado pra você, sabe por quê? O Brasil é um país sertanejo. E a Top FM, como diz o meu amigo Ney Santos, falou hoje, a Top FM é a maior rádio sertaneja do Brasil. Oh, com certeza. Coisa boa, né? A gente tem que assinar embaixo isso aí. Canta pra nós, Gustavão. Vamos lá. Canta pra você. Modão, Milionários é Rico, então. Vamos lá. Demais. Moreninha linda, se tu soubesse o quanto padece quem tem amor. Vou sofrer por ti vou sofrer. Se for meu destino, apaixonado, quero morrer. Moreninha linda.
Se tu soubesse o quanto padece quem tem amor, talvez não faria o que faz agora. Quem te adora não tem valor. Não vivo sem ti, sem ti não sei viver. Se eu perder seus beijos, juro, querida, que vou morrer. Vou sofrer por ti, por ti vou sofrer. Se for meu destino, apaixonado quero morrer. Se for meu destino, apaixonado quero morrer. Se for meu destino, apaixonado quero morrer. Morre não, segura, companheiro, morre não, que a moda é boa. Ô Gustavão, olha quem tá com a gente aqui, ó. Vamos lá. Eu fui buscar um salgadinho ali no Meiridota. Ah. Meu, parei, viu? Tem um kibe lá, que é uma delícia. Vai lá. Não é? Comprei um monte de kibe por 10 conto. Verdade. Um kibe maravilhoso, uns kibinhos assim, pra você tomar com aquela breja. Nossa. Meu Deus do céu. Tá, vem geladinha. Com a quantia de sal. Perfeito. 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 É lá na Padaria e Confeitaria da Vovó Isabel. Vovó Isabel. Vovó Vamos lá, Isabel. Gente. Ó. Quadra 15 da Marco de Paula Rafael. Poxa, cara, vida, bom demais, hein? Fui lá hoje, adorei o lugar. Adorei. Fui buscar um salgadinho no Capricho, chegou quentinho, vocês vão provar aí. Oh, que delícia. O quibe não, o quibe eu comi tudo. Não sobrou nada. Não, quibe não. Eu dou o negócio lá pra você de queijinho, aquelas coisas, né? Vai ter aqui pra comer hoje ou não? Vai, claro que vai, né? Mas tá cheio de gripe, gente, mas vai com gripe mesmo, não tem problema não. Também a Piatã tem, tá com a gente, a 08 tá com a gente, a Ibox Musical tá com a gente. Sempre, né? Ô, Adriano, tem que vender pro meu amigo Ney Santos pra ele revender na loja deles os equipamentos aí da Ibox Musical que vai pro mundo inteiro. A maravilhosa pizza, vamos sortear a pizza aqui hoje. Tomara que saia pra bem longe pra nós comer ela também. Aí nós come aqui. É. Nós come a pizza aqui. O lema é esse. Nós torce, nós põe as mulheres pra rezar, pra sair longe. E aí nós come a pizza, claro. Como é que nós vamos mandar a pizza? Outro dia, 3 semanas atrás, saiu pra Santa Catarina, no México. É mesmo? É. Você mandou pra lá a pizza? Mandei. Viu? Mandei pro de peito. Avião. Mandei pro bucho. Também aqui, ó, vai ter hoje, tem a Campesca, tem Tilápia 10. Vai ter Tilápia 10. Ah, Tilápia 10 não tem pra ninguém. Não é, tem pra ninguém, é o melhor peixe que tem, a Tilápia 10. Em casa a gente consome muito peixe. É e bom. Tilápia 10 tá na frente de tudo. Exatamente. Tem Zooplant, clínica veterinária lá do Juliano. Onde os cachorros entram, eles entram, mas contrariado. É. Porque tem nego que vai dar injeção e tal. Depois os cachorros não querem ir embora. É, né? Fica tudo lá, rapaz. Outro dia deu trabalho pra mulher pegar o cachorro e tirar de lá e levar pra casa dela. Verdade, eu não queria ir embora. Não queria ir embora. Isso é Zooplant, clínica veterinária. Entra tudo capenga e sai bonitão, né? É, e outra coisa, você viu como é que eu tô bonitão, ó? É, você tá estiloso hoje. Você viu? Meu óculos é lá da Ótica Imagem. Ótica Imagem. O meu amigo Cláudio, lá na rua 13 de maio, eu acho que é 13h33, se eu não me engano. Boa, pouquinho antes de chegar na Duque. E você sabe que a gente vai ficando velho e vai precisando de óculos. Vai, né? Lá no Cláudio que ele vai dar um trato. Verdade. Lá, você vai ficar bonitão. O meu braço já tá ficando curto. Então, mas então, tá, ele dá um jeito de diminuir o braço, vai ficar então bom, tá bom, viu? Isso aí é chique. Carretinhas Bauru, você sabe que carretinha Bauru, você não precisa comprar carreta, se você não quiser. Verdade. Ô Ney Santos, você vai lá, você aluga a carreta deles. Então, mas você pode alugar também. Aí você faz a mudança da sogra, aquele negócio todo. Mudança de sogra, você sabe, a gente muda pra bem longe, né? É. Então, aí você pega, aluga a carreta, faz até uns carretos, fatura uns trocos, depois devolve pra eles. Olha só. Aí. Bom demais, dá pra carregar o som. Dá pra carregar o som, você vai fazer um show, né? É, Japa Mix, tem Tilápia 10 no Japa Mix, lá no Meiridota. Vamos saber. Lá vende. Tem. Direto lá tem, no tem a coxinha de tilápia, tem tudo. Nossa. E outra coisa, você viu o violão que você tá usando? Tô. Esse violão é da Strindberg, meu amigo lá da Sonotec Brasil e da Strindberg Brasil. Vai ficar comigo? No meu amigo Norton Vanalli. Ô, Nortão, você prometeu fazer uma comida aqui, hein, meu?
Eu tô esperando você. Eu falei que eu dou o arroz e o feijão, o resto você traz. Não é verdade? O Ney Santos falou que quando ele vir dar entrevista que ele vai fazer um churrasco. Oxi. Nós já estamos de olho já. Ô, meu. Convida eu para vir então, cantar aqui. Então, Metalúrgica Queçada. Bom também. Também tá com a gente. Queçada. A padaria lá da avó Isabel. E o Curioso. Curioso. O Ney Santos. Olha o nome da loja do cara. Meu conterrâneo, Ney. Curioso. Rapaz. Poxa meu. Vida. Você loja sabe que o Ubirajara chamava caçador antigamente. Anticaçador. É. E quando for fazer anúncio no rádio, tem que fazer comigo. Não tem jeito, não. Tem que fazer comigo. Mas vamos fazer assim. Vamos largar a mão de prosa. Vamos que lá. O Mauro Belo aqui tá até juntando água na boca de vontade de comer a pizza, né? Tem sargadinha e tilápia. Tem guaraná também, viu? Cerveja não tem. Não? Já vou avisar logo, não tem. Mas por que não tem? Ah, não tem porque a minha religião não permite. Tá bom. É só você não beber, velho. Deixa isso pra nós. Vamos soltar moda pra esse povo. Canta pra nós. Nem mesmo outro rosto bonito me faz te esquecer. Nem mesmo o sabor de outra boca te substitui. Nem mesmo o melhor dos momentos nos braços de alguém fará com que eu seja outra vez o mesmo que fui. A vida tem horas difíceis pra gente passar, pedaços quase impossíveis pra se entender. Porque uma coisa estranha marcou o nosso fim. Um cara qualquer foi tirá-la de mim. Se nem mesmo Deus me tirou de você. Me sinto pregado em você, que já é minha cruz. Nem mesmo com mil orações consegui me livrar. Você se livrou facilmente e saiu por aí. Eu saio, porém eu me sinto no mesmo lugar. A vida tem horas difíceis pra gente passar, pedaços quase impossíveis de se entender. Porque uma coisa estranha marcou o nosso fim. Um cara qualquer foi tirá-la de mim. Se nem mesmo Deus me tirou de você. Eita moda, Bruno. Você sabe que essa música aí me dá uma saudade muito grande de João Mineiro e Marciano. Poxa vida. Uma saudade muito grande de João Mineiro e Marciano, cara. Deixaram um legado na música. Nossa senhora. O Nivando. Só modão. Nivando e Nivaldo. Eu fui procurar hoje lá na loja do meu amigo Ney do Santos. Ney. Ele tá campeando esse disco pra mim. Nivando e Nivaldo é a primeira formação do Marciano. Ah, bacana. Aí um dia o Cláudio Petrônio, que é radialista em Bauru, trabalhava na rádio. E o Marciano ia com o Nivando lá de madrugada pra tocar a música dele lá no Varti Neto. E aí o Cláudio Petrone falou assim um dia pra ele: larga a mão, rapaz, você fica batendo cabeça aqui no interior, vai pra São Paulo. E lá no programa do Cláudio, para o Cláudio Petrone, ele falou assim pro Nivando: ô Nivando, o Cláudio Petrone, o Claudião, ele chamava o Claudião, falou que é pra nós ir pra São Paulo. Aí o Nivando falou: não, eu trabalho na prefeitura aqui, eu não vou sair daqui pra ir pra São Paulo. Aí o Marciano falou: então eu vou. Aí ele foi pra São Paulo, quando chegou lá, ele foi morar na casa da família do Chitãozinho e Xodó. Aí,
E depois, com o tempo, ele começou a ficar de rabo de zóio lá com a Rosária. E casou com a irmã do homem. Casou. Depois largou e tudo bem. Mas aí já não interessa. Mas Nivando e Nivaldo. Agora passou a passar João Mineiro e Marciano. E agora estão cantando lá no céu. Verdade. É isso aí. Com certeza. E o Ney acho que achou disso pra mim. Aí, tá vendo? Tá vendo? Tá vendo, é isso aí. Escondido, rapaz. Nivando e Nivaldo. E hoje nós vamos falar daqui a pouco de um disco curioso que eu peguei lá do... Eu roubei lá da... Da loja do Ney? Ah, roubei, não teve. Você acha que eu vou dar chance pro cara? Cheguei lá e falei, tô levando embora, ó. Ô, Gerão, ó. Posso mostrar aqui? Ou ali? Ó. Esse disco aqui, ó, Chitãozinho e Chororó, é um disco que não é, ele não é um disco da coletânea, viu? Ele não é um disco da coletânea. Saiu 10 mil desse disco, 10 mil discos. E um, eu roubei lá no Ney hoje, cheguei lá, vi ele, falei, não, isso aqui já era, passou, acabou, acabou, né? É um disco que tem as músicas aí curiosas, muito curiosas. Quer ver? Deixa eu dar um pouquinho só, Mauro. Depois eu deixo com você. Tem aqui, ó. Não desligue o rádio. Não desligue o rádio. Escute essa canção. Lembra disso? Se Deus me ouvisse, terra tombada, ninguém quis dormir. 60 dias apaixonado, coração quebrado, fio de cabelo, obras de poetas. Ela chora, chora, enchente de paixão, casa de pecados e só trocando coração. É mole? Chique. Esse demais. Disco aqui é do Magazine, é um selo. É um disco que não teve grande importância na carreira dele, não faz parte da discografia, tá? A discografia completa deles eu tenho ali. Vamos? Vamos. Vamos que vamos? Vamos, mais de manhã. Canta pra nós que nós, daqui a pouco nós vamos arrancar o couro do Mauro Belo e do Chico Cardoso. Canta pra nós! Só pediu moda velha hoje, vocês estão cantando. Moda velha? Só modão, né? Você tem meu endereço, você tem meu telefone, quase não me procura. Simplesmente me deixa, me funde a cabeça, me leva à loucura. Você gosta de brincar, de esconder e procurar, mas eu nunca te acho. Tô cansado desse jogo seu. Quem não quer mais te encontrar sou eu. Estou cruzando os meus braços. Pode me esquecer, quero te perder, dessa vez pra nunca mais. Rasgue o telefone, rabisque meu nome. É assim que a gente faz. Quando a gente esquece, a gente não guarda nenhuma lembrança. Se não quer mais me ver, então não me dê nenhuma esperança. Você gosta de brincar, de esconder e procurar, mas eu nunca te acho. Tô cansado desse jogo seu. Quem não quer mais te encontrar sou eu. Tô cruzando os meus braços. Pode me esquecer, quero te perder, dessa vez pra nunca mais. Rasgue o telefone, rabisque meu nome. É assim que a gente faz. Quando a gente esquece, a gente não guarda nenhuma lembrança. Se não quer mais me ver, então não me dê nenhuma esperança. Eita coisa boa. Ô, Bira, deixa eu perguntar um negócio. Gente, vocês estranharam falar Bira?
Porque o meu amigo Birajara, eu sou, né, de Birajara. A cidade do Birajara, ele é de Ubirajara. Então, como ele é de Ubirajara, é, pra nós, quando ele chegou por aqui, né, começou a chamar de Bira e ficou Bira. Ficou Bira. Mas é o Gustavo Moterano, e muitos chamam de Gustavão. E o Birajara é o Carazinho. É, então, é, Carazinho. Né? Carazinho, né, meu? Ó quanta gente aqui, bom demais, ó. Doutor Silvio Angrizani. O Silvinho, precisa ir aí, viu? Tá aqui, ó. Falou que o programa tá excelente. Muito ó, bom, ele que obrigado. Cuida do piano aqui, ó. Aí, é tá. O cara. Guida Silva. Ô, oh, boa noite, Guida. Um abraço. Ah, Gabi Belo tá aqui também. Viviana e Lourenço. Gustavo Moterani. Esse é fera. Muito obrigado. O programa é show, ela falou. Você viu? Muito obrigado. Tem um monte de puxa-saco. Você percebeu? Eu já. Dá a impressão que o programa é bom mesmo, né? Ivone Martins, boa noite. Ó, o Jean Augusto tá aqui, Jean, ó. Não, o Jean não perde um. Gustavo Moterano, esse é meu amigo, estou acompanhando. Manda a Mercedita! Opa, já, ó. Jean, obrigado, viu, pela e audiência. E o Maria Mamoto? Maria Mamoto, né, tem que trazer ele aqui pra ele fazer uma janta pra nós. Bom demais. É, ele é dentista também. Maria Mamoto, você não vai escapar fácil não, viu? Você vai ter que vir aqui. Nós põe o Celhão pra arrumar a cozinha, viu? Nós põe o Celhão pra arrumar a cozinha. Eu esqueço, fico olhando naquele negócio lá, né? Nós coloca o Celhão pra arrumar a cozinha, viu? E você vem fazer aquela boia maravilhosa pra nós, viu, Maria Mamoto? Valeu, meu? Se você não vier, eu quebro um dente aqui e vou aí só pra você arrumar. Eita, coisa boa! É um grande dentista, cirurgião dentista. Sendo que o português teve um problema, né? Que ele tem uma nota do dinheiro brasileiro que tem a foto do Tiradentes. E ele chegou no Brasil e falou, molinho, vou falsificar o dinheiro. Mole, pô. Pegou e falsificou o dinheiro e escreveu embaixo na foto assim, cirurgião dentista. Aí dançou. É, Tiradentes, ele colocou cirurgião dentista, não deu certo. Mas vamos cantar pro povo? Mais uma. Mais umas vamos 10. Lá. Beleza. Mais umas 10. Vamos junto, é o Gustavo Moterani. Alguém me falou que você me enganou. Eu não posso acreditar. Eu preciso saber se foi mesmo você que mandou me avisar. Esta solidão do amor para o meu coração. Eu preciso partir. Sei que não vou resistir. Esta solidão do amor para o meu coração. Alguém me falou que você me enganou. Eu não posso acreditar. Eu preciso saber foi mesmo você que mandou me avisar. Eu preciso partir. Sei que não vou resistir. Esta solidão do amor para o meu coração. Esta solidão do amor para o meu coração, para o meu coração. Alguém me falou. Quem falou, falou. Quem não falou, não fala mais, né, Gustavão?
Modão também, tá vendo? Modão bonito, hein? Esse deixou saudade. Essas né? modas, eu tô colocando tudo no show que eu vou relançar agora, dia 6 de julho. Ah, vamos falar desse show. Que dia que vai ser? 6 de julho. Onde vai ser? Na PAI. Na PAI. Na PAI. Lá perto da TV Record. Exatamente. Olha, que legal. E a gente cara. Vai. Vai ser durante ele... a noite ou durante o dia? Durante a noite. Ainda não sei muito bem a programação que vai ser. Entendi. Tá, o pessoal que tá. Será que é a Feira da Bondade? Não, não. Não Feira é, da né? Bondade é setembro. Setembro. Aí nós voltamos aqui pra falar da Feira da Bondade, que eu vou cantar lá também. Vai, né? Opa. É, isso é bom demais. Vamos mandar aqui um recado pros empresários. Os empresários de Bauru, faça e Bauru e região, né? Top FM entra em mais de 100 cidades. Sim, opa. Então faz o seguinte, empresários de Bauru e região, padaria e confeitaria Vó Isabel já seguiu o trilho da sorte. Está fazendo propaganda na Top FM Bauru. Então você também entra em contato com o nosso departamento comercial. Sorria mais, venda mais, apareça mais, porque quem não é visto... não é lembrado. Quem não faz propaganda, gente, não vai pra frente. Você vê que Coca-Cola faz, cerveja Brahma faz, todo mundo faz, né? A Tim, a Vivo, né? Claro, todo mundo na propaganda, você também precisa fazer propaganda. Top FM é o caminho, é a maior rádio sertaneja do Brasil e o Brasil é um país sertanejo. É lá que você tem que fazer a sua propaganda. Valeu? Fala com a gente que nós vamos ajeitar. Elaine Boara por aqui, Edna Araújo, Curioso, Colecionáveis, LP Vinil e Colecionismo. Que legal, você viu? Bom demais. É, a coisa já tá acontecendo por aqui, ó. Com certeza. Ó, Edna Araújo, só alegria, meus amigos. Silvio Grisani falou que tá me esperando lá. Vou quebrar a mão dentro então, Silvinho. Assim nós já vai, aí já compensa o serviço, né? A Guida Silva tá por aqui, tá todo mundo curtindo. O programa tá rolando, o programa tá muito é bom e nós queremos que o meu amigo cante. Eu vou mandar um abraço pro Dr. José Mondelli, Dr. Adriano Mondelli, pra minha madrinha Zilda Varga. Ô, madrinha, um beijo grande pra senhora, viu? Tamo junto, tamo junto, tamo junto, tamo junto. É o Viola e Prosa com todo o carinho e toda a dedicação da gente pra senhora. Valeu? Zilda Varga lá em São José dos Pinhais. Daqui a pouco vai ter Chico Cardoso, vai ter Mauro Belo, vai ter todo mundo aqui com a gente. Vai ser um... Olha, rapaz, não sei nem o que eu vou perguntar pra esse povo. Vou deixar eles falar, né, Gustavão? Deixa eles falar. Deixa os falar caras falar, e sabe né? bastante. É, eles falam, eles vão falando, mas sorte os caras, eles não podem ver microfone. Bom demais. É, não podem ver microfone. Não. Viu o microfone, o nego já gruda ele assim. Já quer falar. Outro dia eu tava num lugar aí, ia ter uma entrevista com o prefeito, aí quando eu vi o Chico Cardoso chegando, eu mandei esconder os microfones, senão nem o prefeito ia falar. Não fala. Ele começa a falar, não para mais. É, o cara é bom do microfone, não tem jeito de errar, né? É isso aí. Mas tá bom, gente. Vamos sortar moda pra nós? Vamos lá. Daqui a pouco nós vamos fazer um break aí, mas vamos que vamos. Junto, junto. Siga o seu caminho, você tem aonde ir. Você tem outra cama onde dormir. Não precisa ser atriz dessa maneira. Ah, esse meu peito e jogo fora o coração. Não vou ficar tentando achar explicação pra quem tem outro e cometeu tanta besteira. Você não sabe amar. É uma flor que não tem perfume. Se não fosse o seu costume de brincar com o meu coração, eu te daria um lugar no meu peito pra morar, pra ser a dona e pra dominar esse cara cheio de paixão. Siga o teu caminho, você tem aonde. Você tem outra cama onde dormir. Não precisa ser atriz dessa maneira.
rasgo esse meu peito e jogo fora o coração. Não vou ficar tentando achar explicação pra quem tem outro e cometeu tanta besteira. Você não sabe amar, é uma flor que não tem perfume. Se não fosse o seu costume de brincar com o meu coração, eu te daria um lugar no meu peito pra morar, pra ser a dona e pra dominar esse cara cheio de paixão. Eita, coisa boa! Olha, tem aqui o pessoal participando, J. Roberto Rossini. Olha só, ele falou, boa, menino! A Edna Araújo falou assim, curioso, colecionáveis, LP, vinil, colecionismo. A Ilane Boari falou, boa noite, caçador. Tô por cá, meu amigo, adorando o nosso programa. Beijos a todos aí. Aí a Edna Araújo falou uma coisa que interessou muito aqui. Mas muito, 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 muito. Ó, Edna Araújo, vamos fazer uma bela feijoada com modas de viola e muita prosa. Bora. Aí tá no nosso jogo. Ah. Entrou no nosso habitat natural. O Chico Cardoso, Mauro Belo, esticou os olhos. Você viu os olhos dos caras? É. Ó, a cara do meu amigo Ney. Então, o Juliano Galo falou assim, ó. O galão Juliano Galo falou, boa noite, caçador, e a todos os amigos da casa, de casa, né? Grande Bira, arrebenta aí. Ei, Juliano. Um abraço pra você, meu querido. Juliano Segundeiro é bom, do bom aí. Segundeiro. Gente finíssima. É, Mercedita? Então, estão cobrando, o pessoal tá cobrando aqui também. Então, depois dessa, nós vamos sortear uma pizza, então tá vai. Certo? Maravilha, a maravilhosa então. Pizza, sorte aí, vamos meu sortear, amigo. Tomar um golinho d'água. Água? Recordo com saudade seus encantos, Mercedita, perfumada flor bonita. Me lembro que uma vez a conheci num canto, um longe numa tarde. Hoje só ficou saudade desse amor que se desfez. E assim nasceu nosso querer, com ilusão, com muita fé. Mas eu não sei porque essa flor deixou-me dor e solidão. Ela se foi com outro amor, assim me fez compreender o que é querer, o que é sofrer, porque lhe dei meu coração. E o tempo foi passando, e as campinas verdejando, e a saudade só ficando dentro do meu coração. Mas apesar do tempo já passado, Mercedita, essa lembrança palpita na minha triste canção. E assim nasceu nosso querer, com ilusão, com muita fé. Mas eu não sei porque essa flor deixou-me dor e solidão. Ela se foi com outro amor, assim me fez compreender o que é querer, o que é sofrer, porque lhe dei meu coração. Você não ia aguentar acabar a moda. Se não é eu chegar aqui. Ah, você é demais. Vamos sortear uma pizza. Vamos lá. A maravilhosa pizza. Quem eu vai... tenho certeza que o Clédio e a Simone estão lá na mão na massa, preparando pizza pra Bauru inteiro, e eles estão esperando a gente fazer o sorteio. Quem que vai enfiar a mão no saco? Eu? Você que vai botar a mão no saco. Eu, essas coisas não é comigo. E outra coisa, viu? Tilápia 10 no final do programa. Daqui a pouquinho a tilápia tá pronta aí, porque eu acho que o Juliano... Tá cheirando já. Olha, o Juliano e a Carol já tá aí. Já. Já estão aprontando aí.
Essa turma tomara tá aprontando. Que eles tenham trazido cerveja. Você não compra cerveja. Não, não compro cerveja. Só da água. Ó, enfia a mão no saco aí e pega um nome. Vamos ver pra quem vai sair. Ó, cruza os dedos aí que é uma pizza a mais pra nós, hein? Se sair pra longe, nós manda peito aqui mesmo. Vamos ver? Se sair pra você, não vale, hein? Regina, não tô no sorteio, não. Regina Toquete! Regina, Regina Toquete! Aqui, né? Ganhou! Aqui? Aqui, aí, ó. Regina, ô! Oh. Aí passou o cara aí, ó. Passou de todo tamanho aí, ó. Ô! Oh. Aí! Regina Toquete tem 72 horas pra reclamar pizza. Se não reclamar, já sabe o destino da nega, hein? Nós vamos mandar pro peito e não tem pra ninguém. E depois tem tilápia 10, tá quase pronto. Daqui a pouco o Juliano já vai trazer aqui. Ô, meu amigo Gustavo Motterani. Diga lá. Bastante apresentação. Eu sei que você trabalha muito. Graças a Deus. Você tá devendo um negócio pra mim, né? É mesmo? Ah, você falou que ia ensinar a fazer aquele negócio lá do Brogodó lá no... Eu ensino, rapaz. Mas você não ensina nunca, rapaz. Você não tem tempo. Você fica com a mão no queijo o tempo inteiro? O homem aqui, além de ser cantador, ele é vendedor de queijo. Ele é representante comercial de uma empresa que vende queijo. Queijo? Laticínios, né? Pode falar o nome, né? Claro que pode. Depois já avisa eles pra mandar uns queijos pra nós. Queijo Relíquia do Sítio. O quê? Relíquia, queijo ralado. Ei, é gostoso demais. É bom? É bom. Ô, oh, Relíquia, onde fica o trem? Fica em São Roque de Minas. São Roque de Minas. E tem um CD aqui em Campinas. E eu que faço a... A distribuição. Pode mandar pra nós toda terça-feira. Pode pra nós sargar o beiço fazer. Aqui. Vamos fazer. Vai sargar o beiço aí, não tem queijo problema. Queijo ralado, não. Relíquia, o vale de relíquia de 50 gramas, que é o fiapo, aquele que você coloca em cima da lasanha, aquele gratinho. Oh, aí é bom, lindo. Hein? E o vale, que é um pouquinho mais granuladinho, com um macarrão. Pro uma Dona massa. Conceição ficar sabendo que tem esse queijo pra fazer lasanha, eu vou dizer uma coisa rapaz pra você, hein? Rapaz do céu. Mas vai detonar esse e queijo e a manteiga, no então? Como é que é o nome? Relíquia? Relíquia do Sítio. Relíquia do Sítio, o melhor queijo do Brasil. Zil. E a manteiga também é boa. Manteiga? Manta, só com aquele pãozinho, cafezinho, guarda esfriou um pouco. Ô povo, pode mandar o queijo, a manteiga, o pão eu dou. Tem então. Problema, viu? Vamos fazer propaganda suas aqui no nosso programa Viola e Pro. Você sabia que a maior parte das pessoas que vieram no programa até hoje são de Minas Gerais? É mesmo? A maior parte de Minas Gerais. O povo é bom demais lá, viu? Povo mineiro é povo bom demais, não? Verdade. É bom, mas não é uai. E outra, o pão de queijo dos homens é bom demais. É bom demais da conta, né? A Larissa Viola veio aqui e trouxe um rocambole pra mim. Que eu fiquei até com dó de comer, cara. Eu olhei pra ele, ele olhou pra mim, ele olhou de novo, eu olhei de novo, aí eu falei, você não vai escapar. Peguei a faca e dei logo um... Talhada no meio. Uma talhada. Aí sim. E comi um lapa assim. Veio numa caixa, que eu quase guardei a caixa pra não guardar a joia dentro, essas coisas. É muito bonito. Um pouco caprichoso, né? Caprichoso. Esse é o Mineiro Uai. É. Vamos nós. Mesmo. Canta pra nós aí. Já sorteou a pizza, agora vamos esperar você já cantar mais. Já sorteou a pizza. Tem uma música que eu gosto, tá? Foi no show, todo show. Né? E é mais ou menos assim. Todo mundo... É meio que lançamento, mas todo mundo sabe ela. E eu gosto de cantar ela demais da conta. Vamos, e o Ney vai lembrar também, Ney. De que me adianta viver na cidade se a felicidade não me acompanhar? Adeus, paulistinha do meu coração, lá pro meu sertão eu quero voltar. Ver a madrugada quando a passarada fazendo alvorada começa a cantar. Com satisfação arrei o burrão, cortando o estradão saio a galopar. E vou escutando o gado berrando, sabia cantando no Jequitibá. Senhora, meu sertão querido, vivo arrependido por ter te deixado. Essa nova vida aqui da cidade, de tanta saudade eu tenho chorado. Aqui tem alguém
diz que me quer bem, mas não me convém. Eu tenho pensado, eu fico com pena, mas essa morena não sabe o sistema que eu fui criado. Tô aqui cantando, de longe escutando, alguém está chorando com o rádio ligado. Imensa do campo e do mato, do manso regato que corta as campinas. Aos domingos eu ia passear de canoa nas lindas lagoas de águas cristalinas. Que doce lembrança daquelas festanças onde tinha danças e lindas meninas. Eu vivo hoje em dia sem ter alegria, o mundo judia, mas também ensina. Estou contrariado, mas não derrotado, eu sou bem guiado pelas mãos divinas. Pra minha mãezinha já telegrafei e já me cansei de tanto sofrer. Essa madrugada estarei de partida pra terra querida que me viu nascer. Já ouço sonhando o galo cantando, um nhambu piando no escurecer, a lua prateada clareando a estrada, a relva molhada vejo anoitecer. Eu preciso ir pra ver tudo ali, foi lá que nasci, lá quero morrer. Lá quero morrer, né? Mas não quer, não. Dani, mas vai ser bem lá pra frente. É muito longe aí. Do Daniel Felipe Munhoz falou: boa noite, caçador. Um abraço pro Mauro Belo. Aê, Mauro. Aê, Belo. Lá de Bariri. É, gente que tá aí. Você tá vendo como é que é a coisa? O rádio, né? A televisão, as redes sociais. A gente vai longe. A gente nem imagina. Sim, sim. A gente tá chegando, né? Leva. Olha, o programa tá quase no final. Deve estar por 10 minutinhos, né? Antes, passa, né? Passa ligeiro demais. 10. 10 minutos. 10 né? minutos. Oh, falta 10 minutos pra acabar o programa. Sobe lá. Ô, louco, rapaz. Não passa então, demais. Cara. Mas depois nós vamos colocar esse povo pra conversar aqui. Tem que ser diário esse aí programa. Aí eles vão falar aqui, mais. Aí eu fico morto. Aí não dá, não. Não é, dá. Você também não gosta de trabalhar muito. Ô, gente, esse cara quer não. que eu trabalhe muito. Não é pra trabalhar assim, não, né? Não você é tá pra falando... trabalhar assim, não. Eu não quero trabalhar tanto, eu quero comer tilápia 10, eu quero comer a maravilhosa pizza, eu quero comer o salgadinho lá da vó Isabel, lá no Meridó. Tá chegando aqui um negócio, ó. Tilápia 10, ô, coisa linda, gente, olha só. Olha só que maravilha. É bom demais da conta, hein? Ó, o Ney tá de olho aqui, né? Tem que esconder. É verdade. É de verdade, nós temos que esconder desse povo por enquanto, né? Por enquanto, eles podem comer um pedaço cada um. Pode. Pode. Tá só sentindo o cheiro. O Chico também pode comer. Nossa, um pedaço. Nossa senhora, hein? Privilegiado, assim, hein? Esse aqui é o pedaço maior? É o maior. Então é esse. O Ney também pode comer um pedaço. Aí. Depois nós vamos comer depois, que é, senão não sobra pra mim, gente. Daqui a pouco tem que mostrar o Ney da televisão também. Então, mas você vai comer também, né? Enquanto isso eu vou falar alguma coisa. Come logo aí, engole logo, que é pra nós continuar a moda. Não é verdade? Senão não é tão ferrado. Deixa eu colocar aqui em cima, ó. Ó, tá aqui, ó. Tá aqui, tá, minha gente. Esse é a tilápia 10. Não tem pra ninguém, né? É bom demais, né, Chico? É bom, é bom, é bom, é bom. Elaine Boaro, que saudade dessa tilápia 10. É, e aqui também a Guida Silva falou que você canta muito bem. Muito obrigado, Guida. Tá? E a Elaine Boaro falou: eu sempre estou com o Mauro Belo nas manhãs de sábado. Ei, Mauro Belo, hein? Fazendo sucesso no rádio. É isso aí, gente. O rádio é a nossa casa, né? É onde a gente se estreita, né? A gente conversa com as pessoas que estão longe, mas parece que ela está ali do lado de fora. Você sabe que quando eu era moleque, na minha casa tinha um rádio parecido com esses rádios que nós temos aqui. E eu fazia buraco aqui na tela dele, porque eu queria ver o homem que tinha ali dentro. Eu achava que tinha um hominho ali dentro que falava. Eu furava tudo o rádio de casa, por causa disso. Olha só que tonto. Você tá louco.
Eu era tonto mesmo, rapaz. Eu era bem tonto. Você sabe quando chegava na Nações Unidas? Não mudou muito. Né? Ali na Nações Unidas tinha rua ali perto do Senac, tinha uma ponte ali. E era o rio embaixo. E ali, cara, pra nós atravessar o rio, o ônibus vinha à jardineira, eu pedia pro motorista parar antes da ponte, ele parava e eu descia, atravessava na chuteira, depois do lado de lá ele parava e eu montava na jardineira de novo. Olha só, rapaz. Beleza. Tinha medo de cair da ponte. É. Tinha medo. Tinha muito medo de cair da ponte. Mas é isso aí, gente. Tempo bom, o tempo vai passando, o tempo não volta mais, né? São lembranças. Abraço pro meu amigo Hamilton Godoy, o Hamilson e o Adilson, né? Grandes músicos de Bauru que levou o nome de Bauru pro mundo inteiro, né? O Hamilton Godoy completando 70 anos de música. Você já pensou? Rapaz. Tá fazendo uma turnê enorme aí, maravilha. Quer chegar lá, né? Olha, o cara é bom demais. 70 anos, rapaz. Um menino que nasceu ali perto do Teatro Municipal em Bauru, viajou o mundo inteiro fazendo show. Ali com o seu piano, fazendo coisas maravilhosas. Teve o Zimbo Trio durante longos anos, né? O Clã, escola de música mais importante em São Paulo. Olha que coisa linda. Agora tava vendo hoje a Miltinho. Abraço pra você, meu querido. Tamo junto, viu? Mas vamos fazer o seguinte, agora nós estamos por 5 minutos. Vamos lá. Né? Vamos fazer o seguinte, o meu amigo Gustavo Moterani. É, como você vai continuar com o programa aqui, eu vou segurar você por as 2 horas. Vamos lá. É, pelas 2 horas, nós vamos fazer o seguinte. Eu vou daqui a pouco cortar só para deixar para top, nós vamos continuar aqui na top. Nós vamos continuar e você na top. Que tá, vamos continuar na top, até 10 horas da noite, vamos arrancar o corpo. Aliás, o Marquinho não tá aí hoje na abusa dele, tá viajando. Mas fala o que nós quer lá na Top FM, hoje não tem para ninguém, viu? É, você sabe que eu mandei investigar a vida do Marco? Porque eu achei que ele tava no SPC, no Serasa. É. Porque ele não quer aparecer na tela. Ah, Marquinhos. Mas eu caí do cavalo, cara. Ele é gente finíssima. Caí do cavalo. O homem é limpo, não deve pra ninguém. Tem um nome bonito no Serasa, bonito no SPC, bonito nos bancos. O cara tá sossegado. Mas é que ele não gosta da câmera mesmo. É. Não gosta de câmera, ele fica atrás das câmeras. Na não é que nem nós é parecido. Não é, não é convencido, né? Não é convencido. Vamos na câmera assim, né? Quer pular atrás. Mas vamos fazer o seguinte, você continua com a gente que nós vamos ficar por aqui, mas você que é da televisão, que vê o nosso programa pela TV, a semana que vem tem mais pra você. Valeu? Eu quero agradecer a você que ficou até agora com a gente. Continua com a gente, toda terça-feira estamos aqui. E todo domingo você assiste a nossa programação no mundo todo, principalmente na Rede Brasil de televisão. Valeu, gente! Continua aí, não sai daí não, que a coisa continua no 101,3 e também no Facebook da Top FM Bauru. Sorte o trem aí, Gustavo Monteirão! Depois de muito tempo acordado, já cansado de tanto sofrer, essa noite eu dormi um pouquinho, sonhei com você. Você apareceu em meu quarto e sorrindo me estendeu a mão. Se atirou em meus braços e beijou-me com emoção. Matando a paixão recolhida num delírio de felicidade, em soluços você me dizia: amor, que saudade. De repente, em menos de um minuto, você se transformou num vulto e logo apareceu. De repente, em menos de um minuto, você se transformou num vulto e logo desapareceu. Quando acordei, não te vi, que desespero. Minhas lágrimas molharam a fronha
travesseiro. Meu bem, como é maravilhoso sonhar com você. Amor, como é triste acordar e não te ver. Matando a paixão recolhida num delírio de felicidade, em soluços você me dizia: amor, que saudade. De repente, em menos de um minuto, você se transformou num vulto e logo apareceu. De repente, em menos de um minuto, você se transformou num vulto e logo desapareceu. Quando acordei, não te vi. Continuar.